Todos os dias nos deparamos com situações ligadas à agressão ou violência contra as zungueiras. Estas mulheres batalhadoras que, mesmo com o sol ardente da cidade capital, levam as suas bacias na cabeça com o objetivo de levar o sustento aos seus filhos. O drama desta mulher, de nome Teresa António, que vocês vão conhecer agora, começou no dia 28 de novembro de 2018, quando a mesma fazia o percurso a pé, Roque Santeiro, comarca de Luanda, vendendo bolinhos, quando uma viatura saiu da estrada e a recolheu do passeio. Desde aquele dia, a sua vida nunca mais foi a mesma.